E começou hoje a vacinação nacional contra a gripe. Só que no estado do Rio, a expectativa é que 6 milhões e 800 mil pessoas sejam imunizadas. As vacinas começaram a ser aplicadas nos profissionais de saúde que atuam em unidades hospitalares e de urgência e emergência. As doses são ministradas no próprio local de trabalho dos funcionários. A partir de segunda-feira, serão vacinadas crianças entre 6 meses e 6 anos, gestantes, puérperas e povos indígenas. A segunda etapa inclui os idosos com 60 anos ou mais e professores. Já a terceira fase inclui as pessoas com comorbidades, deficiência permanente, além de profissionais do público-alvo da campanha. A campanha nacional de vacinação contra a gripe vai até o dia 9 de julho. Com duas campanhas de vacinação sendo feitas simultaneamente, a da gripe e a da Covid-19, a orientação dos órgãos de saúde é que a imunização contra o coronavírus seja priorizada. As vacinas não podem ser tomadas simultaneamente. É importante que haja um espaçamento de pelo menos 15 dias entre a dose de vacina para a gripe e a dose de vacina para a Covid-19. Sempre dá preferência para vacinar a vacina para Covid. No caso da Coronavac, para aquelas pessoas que vão tomar a vacina contra a influenza, elas precisam esperar 15 dias depois da segunda dose. No caso da vacina AstraZeneca, como o intervalo entre as doses é muito maior, são 3 meses, né? É perfeitamente possível que se possa tomar a vacina contra a influenza em algum momento entre a primeira e a segunda dose. Pessoas contaminadas pela Covid-19 ou com sintomas sugestivos do vírus influenza ou do SARS-CoV-2 devem aguardar 15 dias após o fim dos sintomas para se vacinarem contra o influenza. Além de prevenir a gripe, a imunização faz com que os grupos mais vulneráveis à doença estejam protegidos e não corram o risco de precisarem de leitos, já que a taxa de ocupação segue alta por causa dos pacientes contaminados pelo coronavírus.